A porta está trancada. Não importa. Talvez haja uma chave debaixo do tapete. Não, só minhocas! Está a resultar. O Pilar acha que não há escolha senão deitar fogo a isto. Mais devagar, pequenos amigos ursinos. Calma, é só uma estátua falante. Desculpa, estavas a dizer o quê? Não é preciso deitarem fogo a este belo domicílio. A habitação vazia será concedida àqueles que possuírem a chave. Mas não há chave. E já tentámos com minhocas. Por acaso há outra minhoca? O Pilar transforma qualquer uma em chave. A chave jaz nas profundezas daquele templo ancestral. Mas não é tarefa fácil. O templo está repleto de desafios intrigantes. Têm de aceder aos recônditos da vossa mente para os resolver e sair com vida. Não parece muito difícil. Sim, também eu desejo obter a chave. Talvez possamos fazer uma corrida amistosa. Hã? 3, 2, 1... Vá! Ok! Adeus. Pronto, já entramos. Agora entrega-me a chave. Calma, pessoal. Se isto for como o meu videojogo, para chegar à próxima sala, temos de resolver um enigma. Desimpedido. O Pilar encontrou o enigma. O Pilar está confuso. Não vão ser todos assim difíceis, certo? Por acaso, este até deve ser o mais fácil. Sayonara, meus adversários peludos. Homem estátua! Deve tê-lo resolvido! Homem estátua! Adeus, ursinos. Talvez haja um para este templo. Nunca na vida haveria um guia de estratégia para... Oh, há aqui um. Diz que tem as respostas todas. Nem precisamos de usar o cérebro. O Pilar está ansioso para pôr o cérebro em hibernação. Download, amigo! Espera, custa dinheiro. Isso é uma versão de teste gratuita? Sim!